Olá, amigos internautas, boa tarde. Hoje é 12 de janeiro de 2021. Estamos aqui pela página Diário de Itapajé em mais um Papo Reto, trazendo alguns assuntos de Itapajé e região, alguns assuntos que são comentados em Itapajé e região. Já quero agradecer todo mundo que acompanha nosso Papo Reto diariamente, segunda a sexta. Queria agradecer a Meganet, que é nossa parceira. E a gente tem alguns destaques. A gente tem alguns destaques aqui de Itapajé e região. Alguns destaques. Hoje, a gente falar a nível de Brasil, a gente tem dois assuntos. Então, a gente tem dois assuntos se tratando da questão Brasil. E vamos lá. Antes de começar, eu tenho um recado aqui. Que foi nos passado pelo meu amigo Ricardo Marques, lá do Camará. Acontecerá no dia de amanhã, 13 de janeiro, o primeiro mutirão da localidade do Sítio Descanso, na região serrana do município de Itapajé. O objetivo do primeiro momento é ajudar, juntar pedras para futuramente ser pavimentado, né? Tem como também apoiador o vereador Haroldo Mota. E esse vai ser o acesso da estrada para várias localidades da região serrana, como também da famosa Pedra da Caveira. Esse será o nosso primeiro mutirão que irá acontecer. Então o Ricardo pede para quem quiser poder ajudar. Ele pede, né, quem puder ajudar nesse mutirão, que é para arrecadar fundos para comprar pedra, para fazer esse mutirão dessas estradas à localidade próxima ao Camará, que é no Descanso. Então, Ricardo, tá aqui seu recado. Já estou passando aqui para você, internauta que pode ajudar de alguma forma, entre em contato com a página ou também com o Ricardo Max no Facebook dele. Gente, como eu falei mais cedo, sobre dois assuntos, nacional. Até mesmo porque Itapajé e região e também assuntos nacionais. Gente, foi com tristeza que a gente recebeu a notícia. A notícia da empresa Ford do Brasil vai acabar suas atividades nacionalmente. A Ford decide fechar três fábricas no Brasil e encerrar toda a produção local, ou seja, no perímetro nacional. As operações de Camaraci, na Bahia, de Taubaté, interior de São Paulo, e da Troller, no Ceará, serão fechadas ainda em 2021. Ou seja, gente, é com tristeza que a gente recebe essa notícia desse fechamento dessa grande multinacional que é fabricante de veículos, que é a Ford. Que pegou todo mundo, na verdade, pegou todo mundo de surpresa esse fechamento dessa montadora no Brasil. Eu assistindo, vendo, né, os noticiários hoje, aqui no Ceará, o governador Camilo Santana, ele está tentando negociar, porque assim, aqui no Ceará são mais de 470 funcionários que vão perder o emprego. Então foi pego, né? São três frentes de trabalho, em Camaçari, na Bahia, Taubaté, no interior de São Paulo, e a Troller, que é a Ford Troller, que é a fabricante de jipes aqui no estado do Ceará, que fica em Horizonte. Então eu vi hoje que o governador Camilo Santana está negociando tentando negociar, né? Porque assim, os carros que vão estar no mercado, não estão sendo mais produzidos, só os que têm em estoque.
Então o Brasil foi pego de surpresa com essa perda da montadora Ford. Eu não sei, por problemas econômicos, a gente foi pego de surpresa. Então, de ontem para hoje, essa é uma notícia nacional que vem atingindo a todo mundo de surpresa, principalmente essas famílias. Foi pego de surpresa na questão dessa questão dessa montadora, essa grande montadora, sair do território nacional. E é com tristeza que a gente recebe essa informação desde ontem, que está repercutindo nacionalmente. Seguindo disso, a gente vai entrar num assunto que acaba se tornando até mais grave ainda. Gente, é a questão do auxílio emergencial. O auxílio emergencial, que foi pago até o mês de dezembro, né? E os deputados se mobilizam contra o fim do auxílio emergencial, cuja a última parcela foi paga em dezembro de 2020. A prorrogação do auxílio tem como diversos projetos de tramitação na Câmara de Deputados. Então, o que é que acontece? Tem partidos que querem, né, o retorno do auxílio, e tem outros que não. Então, assim, gente, a gente percebe que a gente vai passar por um momento muito ruim ou turbulento. Até porque a gente está numa pandemia ainda. A gente está numa pandemia ainda no Brasil e no mundo. Então eu acredito que os deputados realmente têm que ver a questão dessa prorrogação. O senador Tasso Gereissati, ele sugeriu que esse valor era para ser pago até pelo menos enquanto pelo menos 60% da população fosse vacinado, né? E que seria um aporte financeiro bem significativo até a população ficasse imune dessa doença que é a Covid-19. Só lendo aqui algumas mensagens que estão chegando, gente. A nossa audiência é muito boa no momento. Estou me ligando aqui, gente, no momento eu não estou podendo atender, até mesmo porque eu estou com a programação, entendeu? Em breve eu retorno, eu ligo para vocês, já agradecer aqui a audiência. Pois é, gente, aí tem esses dois temas de muita relevância, que acabou pegando todo mundo de surpresa, né, que foi realmente a perda da fabricante Ford no Brasil. São muitos empregos que acabam deixando todo mundo assim. E também a questão do auxílio emergencial, que ainda os deputados lá na Câmara de Deputados estão decidindo. Uma maioria quer, outra não. E eu até vi aqui eu li um artigo do senador Tasso Gereissati, que ele sugere que não pode deixar de existir esse auxílio. E era bom que a população, né, se manifestasse em redes sociais para cobrar do seu deputado, né? Tem deputados que são a favor, outros são contra. E é isso. E ainda dentro desse assunto Covid-19, cobrei ontem sobre a questão do informe pela gestão municipal, no caso da Secretaria de Cultura, para a gente ficar sabendo como está se comportando essa questão do vírus aqui em janeiro de 2021, hoje que é 12, né? Então seria interessante esta divulgação. E o governo do estado. O governo do estado do Ceará, junto à Secretaria de Saúde do Estado, dos 184 municípios, ou seja, a Secretaria do Governo do Estado, né, a Secretaria de Saúde, vai entrar em contato com 184 municípios que devem fazer o registro de vacinadores das unidades de saúde do sistema de cadastro da permissão de acesso, o SCPA.
Conforme a orientação da Secretaria Estadual de Saúde, a SESA, a atualização informa o SESA irá possibilitar o acesso de digitação de dados de vacinados contra o Covid-19 no Sistema de Informação do Programa Nacional de Imunização do Ministério da Saúde. Além disso, os vacinadores terão até quarta-feira do dia 13, no dia 13, então amanhã, para cadastrar as unidades que serão, irão realizar a vacinação contra o coronavírus na cidade cearense. Então, é assim, gente. O governo federal está organizando, né? Essa vacinação é emergencial. Eles estão organizando e vai passar as doses para o governo do estado. E o governo do estado, ele está direcionando para os municípios. Só que para o governo do estado se organizar, ele deve organizar, mandar esse cadastro para as pessoas, para as pessoas se cadastrarem. Então seria interessante já a Secretaria de Saúde de Itapajé organizar essa documentação para a gente acompanhar sobre essa questão da vacinação em caráter emergencial. Isso eu já falei ontem, não vou mais tocar no assunto, mas essa publicação foi feita pelo governo do estado, pela SESA, pela Secretaria do Estado de Saúde, para se organizar, até mesmo para comprar refrigeradores, que é uma vacina especial nessa do Covid. E, gente, pegando um gancho desse assunto, pegando um gancho dessa questão do Covid, gente, é assim, a gente sabe que os números aumentaram, pegando em São Paulo, Rio de Janeiro, até mesmo no Ceará, que ele passou de amarelo para vermelho na questão da atenção, é importante que o município se reorganize para essa questão do Covid. E é importante que a gente tenha esses números para a gente que trabalha com mídia, que tem essa parte jornalística de divulgação de números, junto aos governos do governo municipal, para a gente divulgar junto a isso e a questão dos decretos. Eu acompanhando aqui a página da Prefeitura Municipal e do governo do estado, a gente não sabe como está a questão dos decretos, qual decreto, né, que o município está acompanhando. E é interessante isso. Vou responder aqui para o meu amigo Pelé. Pelé, é o seguinte, eu estou fazendo por um aplicativo e não tem como eu fazer isso, entrar na live com você. A gente pode marcar, né, uma outra hora, outro momento, e a gente faz isso. Né? Só responder meu amigo Francisco José Mendes. Então é importante que a gente tenha esses dados sobre o Covid-19 em Itapajé e também da questão de qual decreto estamos acompanhando. A gente recebeu, gente, hoje na página aí do Diário de Itapajé, uma reclamação ainda na questão da falta de água no bairro Cajazeiras. Eu vou ler aqui, né? Não vou falar o nome da pessoa, até por questão de ética. E ela diz mais ou menos isso. Só um minuto. Olá, bom dia. A questão da água nas Cajazeiras ainda não tomaram uma solução, nem um carro pipa consegui. Fui ao SAI e eles me disseram que não tem carro pipa. A situação cada dia se agrava mais. Ainda fui na prefeitura. A prefeita está viajando. O chefe de gabinete também não resolve, me parece isso. Sem ter a quem recorrer, apelamos para o Ministério Público. Tá aí, gente, sobre a questão da água ainda, sobre a falta de água lá nas Cajazeiras, que é um dos bairros mais distantes aqui da sede do município. Quem mora lá tá sofrendo, né, com essa questão da falta de água. É complicado
porque falta água para essas, para banho, e isso acaba atrapalhando o cotidiano de quem mora ali. Então é só mais um alerta, a gente já reivindicou na segunda-feira sobre essa questão, tem um novo diretor e que seja brevemente resolvido. Agora, mudando de assunto, vamos passar aqui a nossa página do nosso livro. Já eu atendo aqui alguns comentários que tem na nossa página. Eu quero falar aqui, gente, o Itapajé, novamente, ele é destaque no jornal de grande circulação do estado do Ceará. Mas, infelizmente, não é com um assunto bom. Não é com um assunto que alegra, né? Na verdade, saiu hoje uma matéria no Diário do Nordeste falando sobre a questão do atraso de salário. E é uma notícia que acaba não sendo muito boa. Pelo menos 25 municípios do estado do Ceará estão devendo salários aos servidores públicos. A situação atinge principalmente prefeituras cujos gestores foram eleitos para primeiro mandato em 2020. Para equilibrar a crise, há tentativa de acordos, auditorias e parcelamentos das dívidas. Em alguns casos, as pendências referentes ao mês é todas do mês de dezembro. E eu acompanhando o que está acontecendo no município, que o funcionário não tem culpa, né? Eu vi algumas postagens no Facebook e se surgiram várias falácias, mas assim, deve ser muito ruim mesmo você tendo aquele dinheiro para receber e no momento não poder por questões políticas. Então eu quero aqui me solidarizar com o funcionalismo público municipal e que se resolva logo essa situação. Algumas prefeituras que estão em atraso, como Acarape, Aurora, Cariré, Choró, Flecheirinhas, Horizonte, Ibaretama, Itapajé, Juazeiro do Norte, Massapê, Milhã, Moraújo e Vajota, entre outras. Entre outras, como A Montada, Barbalha, Beberibe, Coreaú, General Sampaio, Iracema, Nova Russas, Pedra Branca, Quixadá e Quixeramobi. Então tá aí, gente. Não é uma notícia muito boa, né? Novamente, hoje foi publicado esse material. Tá lá na plataforma do Diário do Nordeste, no site. E Itapajé vem vivendo um momento de notícias ruins na mídia ou no jornal de grande circulação nacionalmente, e principalmente, né, no Ceará, né? Mas ele chega com as suas plataformas fora do Itapajé, fora do estado do Ceará. E que a gente se resolva essa questão de pagamento de salários do trabalhador. Eu vou ler aqui algumas mensagens. O João Paulo diz que é uma administração sem freio. João Paulo, mas assim, a gente fica vendo os comentários e acaba entendendo que a gestão passada recua e diz que o dinheiro estava em caixa e a administração atual diz que sofre com problemas financeiros e que o sindicato está fazendo a parte dele. A gente percebe que o sindicato está realmente cobrando, está reivindicando e acaba a gente com essas consequências que não são muito boas, né?
Conceição Viana, a trilha sonora está mais alta que a sua voz. Obrigado, eu acabei de consertar. Porque a gente precisa realmente do internauta, da ajuda do internauta para ver essa questão. Empresas fechadas, a Ford foi uma delas do Brasil. Pois é, infelizmente foi um assunto que a gente comentou aqui no começo. É triste. 25 prefeituras, o Edevaldo Matos, Alessandra Araújo comenta. A Genoa Albano seria o nome mais capacitado para a Secretaria de Agricultura. Esse é um comentário do Thiago Flamengo. Thiago, é assim, eu acredito que não vejo só a questão do bom nome. Eu acredito que a prefeita teve alguns acordos políticos e eu acredito que, às vezes, por você ter um bom nome, não vai ter o que vai realmente ser o divisor de águas para essa contratação. E vamos aqui para outros assuntos. Eu separei mais alguns assuntos. Gente, eu acompanhei ontem e a gente vai aprendendo a lidar com algumas situações. Eu acompanhei ontem dois áudios de um radialista e onde ele falava da questão do nepotismo em Itapajé. Francisco José Mendes, pensei que ia para o SAI, João cabia melhor para a agricultura, só que é muito complicado, né? Sim, voltando aqui ao assunto nepotismo, eu acredito que a gente tem que ter cautela, a gente não pode, como eu vi um advogado falando na questão do nepotismo em Itapajé. A gente sabe que a prefeita atual, a doutora Corete Caetano, contratou para secretária de Administração e Finanças a sua filha, a Ana Karenina. Eu entendo que, eu acredito que todo mundo tem uma pessoa de confiança, principalmente quem vive no meio político. Quem vive no meio político, e a Ana Karenina seria essa pessoa de confiança da doutora Gorete Caetano. A pessoa que vai mexer com finanças, vai administrar a guarda municipal, vai acompanhar as pessoas que fazem a fiscalização, sobre o setor de tributos. Eu acredito que a doutora Gorete, ela não erra em ter colocado a Ana Karenina. É a pessoa de confiança dela. E também colocou a sua nora, que é a esposa do seu filho, que é médico, e na Secretaria de Agricultura. E que é mais uma pessoa de confiança. Lá na súmula 13, sobre essa questão de contratação, quanto a contratação, ela é legal. A contratação é legal. E o que vem a questão, a tona e tudo, é a questão da qualificação. A Ana Karenina, ela é médica. E eu acredito que, tecnicamente, ela se desenquadra do perfil de... E lá ainda da gestão do prefeito Kelsey Forte, a sua mãe, né, a Maria, o Ministério Público sugeriu que o prefeito afastasse ela. Já na gestão do prefeito Dimas Cruz, o Fulgêncio Cruz, que é filho do prefeito, ele não lembro se assumiu como chefe de gabinete, e o Ministério Público também
sugeriu que também fosse afastado o Fulgêncio Cruz dessa atividade. Eu, pessoalmente, eu acredito que a doutora Colette Caetano não erra em fazer essa escolha, porque eu acredito que, principalmente quando o cenário é político, você precisa de uma pessoa de confiança, de credibilidade, que esteja com você. Na Secretaria de Cultura, também eu lembro que fui muito bem recebido na Secretaria de Cultura. Fui muito bem recebido pela Patrícia Caetano. Fui muito bem recebido. Só que isso não é o quesito principal. Então, que a prefeita Gorete faça a melhor escolha para ela. As pessoas vão pressionar para o Ministério Público sugerir que afaste, por ser uma situação complicada, não é fácil. Eu acredito que nesse momento, esse começo, né, hoje, 12 dias, é impossível que o município esteja organizado em todos os setores, não tem como, é impossível. E vamos torcer aqui para que o desenrolar da situação seja o melhor possível. Entendo que a prefeita, a doutora Gorete, indicou uma pessoa da confiança dela. Tanto no caso da Secretaria de Administração e Finanças, como no quesito Secretaria de Cultura. Mas a questão que fica evidente aqui é que o Ministério Público pode pedir se realmente essas contratações elas se enquadrem no perfil técnico de cada uma dessas contratações. Vamos torcer aqui para que as coisas aconteçam da melhor forma possível, né? E a quanto o chefe de gabinete, que eu não conheço, na verdade, a primeira vez que vi o nome dele foi na divulgação. A gente não pode afirmar, né? A gente não pode se antecipar e criar fatos para incriminar alguém ou comentar sobre a pessoa sem conhecer. Então, o contratado pode ter os requisitos técnicos. O Ministério Público que vai entender, ele que vai ver as qualificações técnicas dele. Vê aqui um comentário do Rodolfo Helder. Na minha opinião particular, tem que colocar pessoas da confiança da gestão. Não, com certeza, é isso que eu estou dizendo para você, Rodolfo. Agora, o problema é que ele tem, né, na súmula ela diz que ele tem que ter o parente, ele pode ser contratado. Agora, ele tem que ter o perfil técnico, ou seja, ele tem que, por exemplo, a Ana Karenina, ela é médica, deve ser competentíssima, mas vai mexer com números, né? Então, eu acredito que foge um pouco da linha do que a atividade pede. Mas é o Ministério Público, é a prefeita Gorete Caetano, é a população que vai decidir sobre esse assunto. Vamos aqui em frente. Mas temos uma notícia que foi ventilada aqui na semana. Deixa eu procurar aqui. A prefeita Gorete Caetano visitou o lixão de Itapajé. Eu vou chamar lixão, gente, porque há muito tempo que realmente é só um amontoado de lixo que é recolhido aqui em Itapajé e algumas localidades que tem coleta. E está sendo reorganizado até se transformar em realmente um aterro sanitário. É importante, né, que as pessoas, principalmente se tratando de lixo, que coloquem, gente, pessoas que têm sintomas de Covid, coloque separado, por gentileza, separado esse material que vai ser descartado junto à questão dos coletadores de lixo, dos catadores de lixo. E que se organize as pessoas que moram ali em torno em torno do Jorge, né, da localidade de Jorge,
há muitos anos sofrem com essa questão do lixão ali, aquela queimada, que tem aqueles materiais que vão já descarte de lixo, que não é fácil. E eles queimam, ninguém sabe quem queima. Queima aquele material para até diminuir, e aquela fumaça, ela é tóxica, é química, né? Ela vem com muitos produtos químicos que vem na fumaça, e as pessoas inalam ali até chegar no armador. E que em breve a nova gestora, né? Talvez com um consórcio entre Alsuba, Tejo Suoca, eu não sei, que melhore a situação desse lixão que era para ser um aterro sanitário. Não é de agora, é uma problemática antiga, e lá tem pessoas boas que trabalham, infelizmente, em situações precárias e sem condição alguma de higiene, tampouco a questão daquele material que fica surgindo, né? Aquele insumo, aquela secreção, aquela questão de aquele material que vai fazer mal à saúde daquelas pessoas que lá vivem. Então é uma iniciativa importante sobre essa questão do lixão de Itapajé, que foi divulgada aí pela página da Prefeitura de Itapajé. É muito importante essa iniciativa. E a gente tem aqui também outros destaques que vão estar na página Diário de Itapajé. Foi publicado agora na página Diário de Itapajé alguns outros assuntos tão importantes que estão hoje na mídia digital, na página Diário de Itapajé. Só lembrando, nossos parceiros, agradecer a todos. E se você quer ser parceiro, quer que a sua marca esteja patrocinando a página Diário de Itapajé, é só entrar em contato pelo WhatsApp 99275-0606. Vamos ver alguns destaques de hoje. Aqui, infelizmente, no Curu, tivemos um caso, né, de uma tentativa de violência. Em São Luís do Curu, a polícia militar deteve um homem de 33 anos suspeito de abuso sexual contra um adolescente de 15 anos. A abordagem e a condução do suspeito até a delegacia se deu após denúncia da mãe da vítima. Tá aí. É um apelo que eu faço, né, ao nosso conselho tutelar de Itapajé, que eu percebo um pouco, poderia ser divulgado mais a questão das suas atividades agora de final de ano, até agora, esse começo de ano de 2021. Eu percebo um conselho de tutelar tímido nessa primeira etapa do ano de 2021. Eu acredito por motivo de mudança de gestão, né? Aquela incerteza, eu acredito que isso favorece essa forma tímida de atuação do Conselho Tutelar Itapajense. Agora, quem a gente vê rodando muito por Itapajé, com coletes, com alguns EPIs, né, é nossa Guarda Municipal. A gente passa em frente ao hospital ali de Itapajé, eles diariamente, né, estão fazendo ronda e ficam ali tanto na Praça da Assembleia quanto ali em frente ao Hospital e Maternidade João Ferreira Gomes. Eu acredito que eu vou em breve trazer esse assunto. Hoje a gente vai tocar no assunto que é a questão de seleção pública para o município de Itapajé e também a questão de concurso público. Por 4 anos...
Pois é, gente, a gente vai falar aqui um pouco sobre seleção pública, ainda nem o edital foi jogado nas redes sociais, principalmente na página do governo municipal, sobre seleção da área da educação ou outras áreas específicas. E do ano de 2016 a 2020, não teve concurso público em Itapajé, né? E aí várias áreas têm carência, né, dessa melhoria, carência dessa demanda de aumentar efetivo, principalmente, como eu falei, a questão da Guarda Municipal, que são poucos agentes da Guarda Municipal que trabalham nessa prestação de serviço do patrimônio público municipal. E seria muito interessante, entendeu? A gente passou 4 anos sem esses concursos. Eu acredito que também a gente entrou numa fase muito ruim, né? Não tem como, nem o governo federal, ele tá. Eu acho que agora tem um da Polícia Federal, do Estado, o Camilo anunciou logo em breve, vai ter um da área de segurança pública, né? E no município a gente precisa que logo surjam essas oportunidades de concurso público. E só repetindo, gente, se você quer anunciar aqui, temos uma programação variada na parte de Itapajé, diariamente no feed do nosso Facebook, a gente atualiza diariamente notícias de Itapajé e região, e também tem nosso Instagram que ontem alcançou um recorde de mais de 200 engajamentos dentro das nossas stories do nosso Instagram. Mais de 200 mil engajamentos. E se você tiver interesse, entre em contato com a gente pelo WhatsApp 992-250606 e fala com o nosso setor comercial, página Diário de Itapajé. Quero agradecer aqui, para a gente finalizar a nossa programação de hoje aqui no nosso Papo Reto. A gente trouxe alguns assuntos do Brasil, do estado e alguns aqui de Itapajé. Agradecer Frigopesca, a melhor carne de qualidade é no Frigopesca de Itapajé. É selo de garantia, tem delivery, entrega rápida e garantida. Loja Lido do Campo, você que tem plantas em casa, lá tem todo tipo de material para esse tipo de plantas caseiras, também em grande quantidade. Vai lá no Lido do Campo. Você que é que cuida, né, de hortaliças e isso tudo, vai lá na loja Lido do Campo. Também tem um supermercado Deirto. Supermercado Deirto, o número 1 em preço baixo, continua crescendo. Ele vai entrar agora na reforma, vai aumentar, mais caixas, qualidade no atendimento. E também temos Cangalha Restaurante, a comida caseira, o melhor restaurante de Itapajé e região, é o nosso amigo Cangalha, da nossa amiga Tereza Coelho. Também tem Telepizza, a entrega mais rápida de Itapajé é Telepizza. E Manuel Motos, aqui na rua Francisco José de Oliveira, é a melhor avaliação da sua moto usada, é no Manuel Motos. Vai lá, conversa com meu amigo Manuel, minha amiga Wanda, e que também é oficina especializada. Qualquer moto está precisando de revisão, mecânicos de qualidade, gabaritado. E também, gente, a MegaNet, que é a nossa internet, a fibra ótica original, a fibra ótica genuinamente itapajaense. E eu já quero agradecer a nossa audiência, que foi maravilhosa. E amanhã a gente tem mais assuntos. Tem denúncia para fazer, vai aqui no Instagram, vai no message, vai também na nossa página e deixa lá que a gente vai apurar, que a gente vai falar aqui desses assuntos que são de mais importância em Itapajé e região, no Brasil e no mundo. A gente vai comentar aqui. Quero agradecer a todo mundo pela audiência e até amanhã, se Deus quiser.